Será global 2020, the future in 360 degrees, an event that shows the world that came to Será and Será is there in the world, brought to you by the Chamber of Commerce and Foreign Investments and Brazil-Portugal Chamber of Commerce and Será. Sponsorship from Adesia, ICP, APSV Advogados, the House of Representatives of the State of Ceará, BF Fortship, Banco do Nordeste, Bugaboo Studio, Café Santa Clara, FIEC, CARE, Sebrae Ceará, SP Combustíveis, Fortaleza University, Unifor, Edson Queiroz Foundation, co-sponsorship from the Secretariat of Tourism from the State of Ceará. Support from Casa Azul Ventures, Elephant Coworking, the Federation of Chambers of Commerce, Brazil Africa Institute, JUSEC, Mango Ventures, Observatory France, Trends CE, Vetor, Brands and Patents, Wins for Future, Institutional Support from Apex Brazil, FEComércio Ceará, and Complexo do Pecém. Technological Support from Mob Telecom, iProject TI, Tape, organized by Prática Eventos, and Move On, Media Partner, Grupo O Povo, Será Global 2020. Now, you can check out our panel, Deglobalization, Short or Long-Term Trend. As a mediator, Mariela Rocha from PSV Advogados. The panelists are Jordan Knox, speaking directly from Washington in the U.S., assistant from Bureau Resources at the State Department. Also, José Caballero, researcher, Institute for Management Development, talking to us directly from Lausanne in Switzerland. Marcos de Souza Farias, partner at Solar Energy, and panelist Tatiana Palermo from Palermo Consulting, also speaking directly from Washington in the U.S. Have a great panel of Ceará Global 2020. Muito obrigada a todos por estar aqui conosco, principalmente Tatiana, Jordan, José, Marcos, claro. A sua presença é muito importante para nós. O nosso painel, como vocês sabem, tem a ver com desglobalização. E eu queria falar rapidamente algumas coisas antes da gente se aprofundar na nossa discussão. A questão da desglobalização está sempre indo para frente, voltando, principalmente durante uma crise como essa crise atual. Então, basicamente, o nosso objetivo com essa conversa hoje é entender se essa é uma tendência que veio para ficar ou se é apenas uma situação que vai sumir, assim que a crise da COVID-19 também sumir. Então, quer dizer, é isso que a gente quer ver neste painel. Talvez vocês estejam se perguntando, tudo bem. Estamos num evento chamado Ceará Global. Por que que nós estamos falando sobre desglobalização? Né? Quando nós pensamos do estado do Ceará como um estado global. Então, eu queria, Marcos, se você puder falar um pouco sobre isso, né? Sobre essa discussão, porque falar sobre desglobalização num evento global, e daí podemos começar com o nosso debate. Parece ser um paradoxo, né? Nós queremos mostrar o Ceará para o mundo todo e também queremos mostrar todas as conexões que nós já temos entre o Ceará e vários países do mundo. E estamos falando sobre desglobalização. Mas eu acho que, ao mesmo tempo, a nossa real intenção, né, eu queria só lembrar vocês de algumas pessoas importantes que nos mostraram que a crise às vezes vem,
mas geralmente vai embora. Então, quer dizer, nós temos muitas situações onde passamos por dificuldades, mas nós conseguimos depois voltar a algo normal. Por exemplo, após o término da Segunda Guerra Mundial, houve um padre, o Gary Poland, lutando contra a introdução de uma determinada ideologia, e João Paulo II, e é um ótimo exemplo, eu acho, sabe? Embora é uma pessoa religiosa, mas é um ótimo exemplo de como ele conseguiu conectar todo mundo em prol das pessoas com desvantagem, as pessoas que precisavam de ajuda de outros países. Enfim, eu acho que teremos muitas oportunidades de falar mais sobre isso. Então, Mariela, você pode começar aí. Sim, eu vou começar. E José Caballero primeiro. E eu tenho a seguinte questão para você. José, segundo o IMD, a globalização é a interdependência das economias com o fluxo de capitais, pessoas e ideias. Numa mesa redonda virtual de junho de 2016, junto com o ranking do IMDB, a questão de globalização foi discutida e a opinião geral dos participantes é que, apesar da pandemia do novo coronavírus, a globalização não está andando muito para frente. Como é que a gente pode explicar isso para o painel? Como é que as empresas precisam revisar as suas estratégias para lidar com este período? Muito obrigado, sabe? Obrigado pelo convite, é um enorme prazer estar aqui, até virtualmente, né? Aqui. Em relação à sua primeira pergunta, que a globalização não está indo a lugar nenhum, a globalização, o que nós precisamos entender é manter em mente que a globalização não é um processo abstrato que acontece entre os mercados ou entre diferentes mercados. A globalização é um processo social concreto que acontece entre indivíduos, entre os indivíduos e grupos de indivíduos, por exemplo, governos. Então, nesse sentido, é facilitada ou mediada por instituições, né, como o Banco Mundial, o FMI, etc. As instituições são uma construção humana meio diferente, né? Elas incorporam normas e regras, como a globalização é um marco de governança, como fazer as coisas. Mas, ao mesmo tempo, existem ideias e interesses particulares embutidos nessas instituições. Agora, a questão se a globalização vai sumir, bom, aí isso traz uma outra pergunta complementar. Eu pergunto a vocês, vocês acham que é uma autossuficiência entre os países? É possível? Nessa altura da história, eu tenho as minhas dúvidas. Agora, para entender essa crise política que está acontecendo relacionada à globalização e para onde nós podemos caminhar com isso tudo, nós podemos, na verdade, voltar a algumas relações internacionais do passado, como, por exemplo, pensando da teoria da estabilidade hegemônica, ou seja, quando há um país, né, uma hegemonia, que está disposta e capaz de pagar pelo custo de manter a estabilidade de um sistema, aí o sistema fica estável, mas o país tem que estar disposto e capaz, tem que ter o poder político, esse país tem que ter poder econômico e militar e também
um alto poder, um poder cultural, como ideias, gerando novas ideias e conhecimento. Agora, outra teoria que podemos utilizar é na economia política, que é o equilíbrio dos poderes, né? Um sistema nas relações internacionais pode ser unipolar, ou seja, há apenas um país, uma hegemonia que domina o sistema, e ou bipolar, como na Guerra Fria, duas alianças ou dois sistemas, e um mundo multipolar. Agora, mantendo isso em mente, vamos manter isso na nossa mente. Agora, nos últimos 25 anos ou até mais, a globalização tem se tornado estável, principalmente por causa do papel dos Estados Unidos, né? Agora, o que é muito óbvio hoje em dia é que, com o governo atual nos Estados Unidos, tem se tornado uma hegemonia meio relutante. Ela é capaz de lidar o sistema internacional da globalização, mas ao mesmo tempo não parece que está muito disposta a fazer isso. Estamos vendo o aumento das tarifas, renegociando os tratados internacionais, né, abandonando os tratados ambientais. Agora, o que que fazemos agora, né? O que que pode acontecer se os Estados Unidos se afastarem ainda mais do seu engajamento internacional? A teoria nos diz que um país vai surgir e desafiar a hegemonia americana. Existe um país que está disposto e capaz. Disposto é mais fácil encontrar. Agora, capaz é uma outra coisa. Então, no caso da China, tá? Por exemplo, algumas pessoas argumentam que a China pode desafiar a hegemonia americana. Sim, aumentando tarifas e tudo mais, mas será que a China tem o poder econômico suficiente? Será que a China tem o poder militar? Não sei, talvez. Agora, o que é importante, se esse país tem um poder cultural, gera o conhecimento que possa liderar o mundo num caminho diferente. E um problema é o idioma, né? Nos Estados Unidos, o inglês se tornou o idioma universal. O chinês, né, é um caso totalmente diferente. Então, agora, se nós acompanhamos as ideias do equilíbrio dos poderes, será que nós estamos indo para um sistema internacional dividido, um sistema multipolar? Talvez, né, esse argumento já existe desde os anos 90. A Ásia, né, seria liderada pelo Japão, e daí os Estados Unidos liderariam o hemisfério ocidental. Eu não sei, mas o que é óbvio é que a globalização gera riqueza. Ninguém pode negar isso. A questão é a distribuição dessa riqueza. O que a globalização tem feito é reforçar as desigualdades socioeconômicas e políticas. E para os políticos é muito mais complicado almejar uma questão estrutural como pobreza ou desigualdades e redistribuição da riqueza. É um grande exemplo na América Latina, até no Brasil, né, esses países que compõem toda a região não conseguem muito bem equilibrar essa questão, né, lidar com essa questão das desigualdades sociais. Agora, é mais fácil culpar algo externo, né? Se você disser, ah, esse é um problema estrutural e nós criamos isso, é difícil, é muito mais fácil apontar o dedo ao sistema internacional como se fosse um bode expiatório. Mas, sabe, voltando à questão se a globalização está desaparecendo, eu duvido. Acho que ela está aqui para ficar, só que talvez tomando outra forma, se os Estados Unidos continuarem recuando. Agora, em relação à sua segunda pergunta sobre as empresas, eu acredito que as companhias
podem sobreviver à crise atual se concentrando, fortalecendo a sua própria competitividade. A nossa pesquisa mostra que as empresas mais competitivas são caracterizadas por quatro fatores principais. Primeiro, elas precisam ter uma governança dinâmica, ou seja, por exemplo, a gestão tem que ser transparente. O conselho ou a diretoria precisa realizar todas as suas tarefas e responsabilidades. A segunda é se concentrar no desenvolvimento humano, o desenvolvimento de talentos. Quando você faz isso, quando as companhias fazem isso, as pesquisas mostram que a produtividade aumenta. E não apenas isso, mas o ciclo do produto é mais eficiente para as empresas. Agora, a terceira característica é estabelecer uma cultura de inovação. E eu entendo que isso é muito difícil na América Latina, porque nós tememos cometer erros, etc. E em países como Estados Unidos e até na Suíça, é um pouco mais fácil para os colaboradores tentarem melhorar as coisas, mudar as coisas, mas é aí onde entra o desenvolvimento de talentos. É muito importante para os colaboradores, os funcionários, serem empoderados de cometer erros e não temer ser despedido. E uma última característica de uma empresa competitiva é o que chamamos no mundo dos negócios, tem que ser ágil. Ou seja, flexível, que tem a capacidade de se adaptar às circunstâncias que estão em constante mudanças. Agora, eu realmente acredito que as empresas, se a gente deixar a crise de lado e se concentrar nessas características, nós esperamos que essa crise seja temporária. E se concentrando nessas quatro características, as empresas vão conseguir sim superar a crise de uma forma mais fácil. Então, para resumir as minhas respostas às suas duas perguntas, a primeira pergunta é se considerarmos o quão enraizado está a globalização, até o ponto onde alguns países dependem deste processo, então, se considerarmos como a política internacional se desenrola historicamente, eu não acho que a globalização, nós vamos falar sobre o fim da globalização. Em relação às empresas, eu digo que as empresas precisam fortalecer a sua própria competitividade. Assim vão conseguir navegar por qualquer crise. Tá? Muito obrigado. Muito obrigada, José, pelos seus esclarecimentos, pelas suas respostas. Muito obrigada. Agora vamos à Tatiana. Né? E a pergunta será feita em português. Talvez o José vá entender, eu não sei o Jordan. Mas, enfim. Eu consigo entender portunhol. Eu sei. Todo mundo fala portunhol de uma certa forma, né? So, Tatiana, once again, thank you for being here. And the question we have for you is agribusiness seems to be one of the sectors least impacted by the crisis. How do you see the trends in agribusiness in the near future, specifically in the case of Ceará? What is the outlook for agribusiness after the interbasin transfer of the San Francisco River, the Mercosul agreement and the EU, also the Porto do Pecém, logistics hubs and other infrastructure projects that have been a major positive point for the state of Ceará. So if you could shed some light with your comments, thank you. Yes, hello everyone. Mariela, thank you for your question. It's a great pleasure to be here. I'd like to start by saying that Brazil has signed very few free trade agreements and ended up
behind many globalization waves. And now the most recent wave of deglobalization, or as we like to say, localization, where production is becoming more and more local and regionalized. I agree that in agriculture, this trend is not so present. Food security is one of the greatest concerns of most countries, mainly very populous countries. Some countries like China, India, seek self-sufficiency in food that's part of their traditional diet. In the case of China, for example, it's rice, corn, and wheat, but this brings about risks and inefficiencies. And just like you mentioned just now, self-sufficiency, complete self-sufficiency in food is impossible. It's impossible to produce locally or regionally all of the food that the country needs. And so international trade is going to continue being important, an important tool for the supply of food. The pandemic brought about many interruptions, increase of protectionist measures, also agricultural subsidies, the growth of food stocks, which brings about more volatility and impacts international prices. Also complications with logistics for foreign trade. But all of us are cheering that these distortions are temporary and that won't impact international agricultural trade in the long term. Brazil today is the third largest world exporter of food, of agricultural products and agribusiness products, just after the EU and the United States. We have the largest stock of arable land, the water, the climate, the soil, the largest biodiversity, and one of the greatest world levels of all of these factors. And so this benefits us immensely, and the growing international population, the world population, that brings about many opportunities for Brazil. Now, our greatest challenge today is our extreme dependence for exports to China and the concentration in very few products. This year, China was responsible for 40% of our exports, agricultural exports. And so, and the soybeans and soy bran and others are almost 24% of everything that Brazil exported in the first half of the year. And so we urgently need to diversify the markets and products that we export. It's essential to have more free trade agreements. The agreement that you mentioned with the EU is extremely important. It's the most important agreement for agribusiness. It finished last year and still needs to be ratified by the parliaments of the countries involved. Now, for fruit crops that Ceará exports so much, the EU is the main destination. Last year, Ceará exported 17% of everything that Brazil exported in terms of fruit crops. And the total value of exports from last year was 1 billion US. And we have a huge capacity to double or even triple this amount, or even more than that. When the agreement comes into force, there'll be zero tariffs for many fruit crops and for many other agro products. But we need to negotiate other agreements. Negotiations take time, and we need free trade agreements
with other large markets like Japan, South Korea, the U.K., and United States. Use once again the example of fruit crops. United States is the largest world importer of fruits. And going back to Ceará, talking about the infrastructure construction that you mentioned, the interbasin transfer for the San Francisco River is the largest construction going on in the country. And so it's important for Brazilian agribusiness and will benefit agriculture. Porto do Pecém is also becoming an important logistics platform for fresh fruit exports in the Northeast, not only Ceará, okay? Europe and United States, and also the Middle East. And there are others, the recovery of highways and roads that will bring about improvements and increase the competitiveness of Ceará. And finally, I'd like to mention other factors that benefit Ceará in a global scenario. Sustainability is influencing more and more the demand of consumers around the world. Consumers are becoming more and more concerned with health and with the environment. And changes in global diet with the introduction of more options for plant-based foods, more diversified, less processed food with less sugar added, increases the demand generally for the consumption of vegetables and nuts that Ceará exports. And so Ceará has a huge potential to produce what the world truly needs today. Yeah, thank you very much, Tatiana. Thank you for considering local factors and even everything that you've said has really clarified things for us. Marcos, so Knox Jordan. Okay, let me go. Tá certo. Uma pergunta para o Dr. Knox. A dinâmica da produção offshore das indústrias em países em desenvolvimento, incluindo a indústria têxtil, é uma tendência que nós vimos nas últimas 2 décadas. Com a pandemia do novo coronavírus, nós vimos problemas em várias cadeias. Qual deve ser a estratégia para mitigar esses riscos de perturbações ou distúrbios repetitivos? Como é que as empresas dessa indústria podem se preparar para internacionalização? Obrigado, Marcos. Eu acho que todos nós conhecemos agora muito bem COVID-19 e como tem impactado a nossa economia mundial de uma forma até inimaginável. Muitos negócios estão fechando por causa de regulamentação, trabalhadores que precisam contar com programas de auxílio, né, do governo e até seguro-desemprego para que eles possam pagar suas contas e sobreviver. Também, os países estão tentando desenvolver vacinas contra COVID-19 e fortalecer os seus sistemas de saúde pública. Como resposta à COVID-19, o governo americano também introduziu o CARES Act e ontem o nosso presidente assinou um decreto para ajudar nessa legislação, para tentar estimular a economia. Agora, um dos grandes problemas, na verdade, que eu vejo a forma que o nosso governo está tentando lidar com a COVID-19, eles realmente não tiveram muita visão quando
tentaram conseguir mais EPIs, né? Mesmo do aumento da demanda do período da Covid-19, eu acho que essa conversa sobre EPIs e cadeias de fornecimento realmente tem muito a ver com globalização, né? Então, muitos argumentam que é interessante ter uma integração verticalizada, ou seja, leva menos tempo para levar os produtos para as pessoas que realmente precisam. Né? Aqui nos Estados Unidos, quando falamos da indústria têxtil ou até de outros EPIs que nós precisamos na nossa luta contra o novo coronavírus. Agora, muitos críticos argumentam que, embora essa estratégia possa reduzir desabastecimento de EPIs, mas eles não encorajam investimentos, principalmente nos países menos desenvolvidos, onde a Covid-19 é ainda mais crítica, né, e mais mortal. Então, o Center for Disease Control and Prevention, nos Estados Unidos, desenvolveu um modelo para algumas estratégias desenvolvidas em como nós podemos comprar EPIs, né, adquirir EPIs. Então, eu acho que, por exemplo, nos respiradores, que são fundamentais, né, na luta contra a Covid-19, começaram a estocar respiradores, então, tendo um bom abastecimento desses equipamentos. E é claro que há alguns problemas políticos, alguns entraves políticos em Washington. E a ideia, às vezes, é descontaminar e tentar reutilizar alguns respiradores. Mas essa é uma grande questão, porque, tipicamente, esses respiradores são utilizados um por paciente e muitas vezes são até descartados. Então, quer dizer, então existem esses desafios, né, para poder responder essas preocupações. E a última coisa que eu queria destacar aqui é que nós ainda estamos comprando respiradores de fornecedores locais, utilizando a cadeia de suprimentos existente. Mas eu acho que existem casos onde a certificação tem sido falsificada, por exemplo, e alguns documentos adulterados. Então, essa é uma outra questão que nós precisamos pensar quando estamos falando sobre desglobalização, quando nós tentamos adquirir a nível internacional, como é que a fiscalização, como é que essa questão de compliance, estamos recebendo pelo aquilo que nós pagamos de fato? Eu acho que essa é uma questão importante, sabe, o que os Estados Unidos estão fazendo em relação aos equipamentos de proteção individual. Eu sei que há um projeto de lei para maior produção de EPIs, e pelo menos nos Estados Unidos, o nosso futuro imediato parece depender muito de uma vacina contra a Covid-19 e produzindo mais EPIs a nível nacional para atender as nossas necessidades da saúde pública durante essa epidemia. Mas eu também queria dizer que, quanto mais competitivos são as empresas, aquelas que produzem EPIs, maior a probabilidade que elas conseguirão passar por essa tempestade. Seja uma empresa multinacional, internacional, né, que
se envolve no processo de globalização, ou seja, uma empresa nacional que só exporta ou faz esse tipo de coisa. Mas eu diria que, de modo geral, nós precisamos aumentar a competitividade das empresas e também nós precisamos analisar estratégias em como nós vamos adquirir alguns produtos. Porque eu sei que os respiradores é um tipo de produto que tipicamente se encontra nesse tipo de situação. Né? Pelo menos está assim nos Estados Unidos. Muito obrigada pelos seus comentários e as suas respostas. Estamos chegando no final do painel, mas antes disso, eu queria saber quais são os seus últimos comentários, as últimas ideias, os últimos minutinhos para cada um sobre, na sua opinião, qual é a perspectiva para o futuro próximo? Após a crise, se a crise terminar agora, qual é a perspectiva? Talvez José quer começar. Tá certo? Em termos da crise da COVID-19, uma das questões principais os países têm que lidar com a transparência do processo, né? Como a coleta de dados, protegendo as pequenas e médias empresas ou microempresas, isso é muito importante para a geração de emprego e renda no futuro. A nível internacional, eu acho que é muito importante que todo mundo mantenha a calma, né, a tranquilidade. Essa ideia que é o fim do mundo, isso não ajuda para lidar com a crise. Então, tranquilidade, transparência a nível governamental ou até a nível empresarial, eu acho que isso vai mandar um sinal para as pessoas, sabe? Um sinal forte de que as coisas vão melhorar. Uma vez que uma vacina seja desenvolvida, etc. E como eu já disse antes, né, eu não tenho dúvidas que a globalização está aqui para ficar. Talvez ela vai ser reformulada, talvez haverá desafio lançado pelos Estados Unidos, mas eu tenho certeza que, pelo menos para os nossos descendentes, haverá alguma forma de sistema globalizado. Obrigado, José. Tatiana, your vision about this crisis for our generation, it's unprecedented. So, how are we going to face this transition towards what we call the new normal, as it were, regarding what we call the new normal? Well, you know, everything passes, so my vision is quite positive. My outlook is quite optimistic in this sense. We will have difficulties. I mean, we're having difficulties. The borders are closed. Countries are trying. But we're trying to look for solutions. But one day all of this will end, and international trade will be extremely important for the economic recovery of Brazil and all other countries. So what Brazil is doing now, searching for trade agreements, this needs to continue. For sure, especially in agribusiness, the outlook is quite positive. Agribusiness continues exporting even during the pandemic, and these agro exports will be vital for the next few years. And so
Let's have hope, and let's hope really that next year probably will be better. Suas últimas ideias sobre isso. Olha, eu acredito que nós vamos sair dessa crise tentando talvez encontrar uma vacina e também, pelo menos no caso dos Estados Unidos, criar melhor cadeia de suprimentos a nível nacional, principalmente para suprimento de EPIs, de equipamentos de proteção individual. Em relação à internacionalização, nós precisamos também conhecer bem os impactos sobre as nossas cadeias de suprimento existentes e o fato de que não é uma crise nacional, é uma crise global, né? E nós precisamos trabalhar em conjunto para tentar resolver esses problemas. Então, eu acho que vai levar muito trabalho, planejamento estratégico e percebendo que os países podem continuar fazendo as coisas sozinhos, o que eles conseguem fazer sozinhos. Mas, como nós já ouvimos, poucos países são autossuficientes, então vai exigir uma certa interdependência em como nós abordamos e respondemos de uma forma coletiva. Obrigada, Jordan. Muito obrigada, Tatiana, Jordan e José. Então, Marcos, as suas últimas considerações. E muito obrigado mais uma vez. Eu desejo a vocês uma ótima semana. Últimas considerações. Muito obrigado por estarem aqui conosco neste painel. É um assunto crítico que nós conversamos aqui, então muito obrigado. Agora, só para concluir, governança é um componente crítico não apenas para as empresas, mas para os governos também, né? Então, governança é chave nesse momento. No agro, nos tratados internacionais e também um ótimo dever de casa para o Brasil, investimentos em infraestrutura. Nesse processo de internacionalização, como o Jordan mencionou, ele realizou um estudo importantíssimo, como a indústria têxtil veio de 90% de fornecimento dos Estados Unidos, abaixo de 20%, e como essa indústria está procurando outros países, como é que eles estão lidando com essa questão. Então, as empresas devem contar com planejamento estratégico e competitividade e inovação, tá certo? Então, foi um ótimo painel. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês, todos os panelistas. Muito obrigado, Mariela, por coordenar, né, por moderar. E nós esperamos revê-los em outras oportunidades e espero ter ótimas discussões no futuro. E curtem aí o resto do Ceará Global 2020. Muito obrigado. Thank you, everyone. Bye. Bye-bye.